E aí, pessoal, tudo bem? Quem tá falando é o Ash, e nesse vídeo eu vou estar trazendo para vocês todas as possíveis novidades que vai vir no Royale Pass 6. Isso, na Season 6, que provavelmente também vai vir aí com a atualização 0.11.5. Mas antes de tudo, se você não é inscrito aqui no canal, já se inscreve, deixa o seu like, deixa um comentário para me saber o que você achou do vídeo. Não esquece de ativar o sininho aí, porque o YouTube tá osso, mano. Não tá enviando as notificações pra galera, me segue lá no Instagram, Ash Games, e aqui no YouTube, vídeos novos e lives todos os dias. Isso aqui é o possível logo do Royale Pass 6, tá? Isso aqui foi vazado lá na China, então é possivelmente esse logo aí. Como antes eles vazaram o 5, né? Foi certinho. Eu não sei se esse aqui vai estar 100% certo, mas esse foi o que os caras estão mostrando lá. E aqui a gente pode ver as animações que vai ter. Lembrando que isso aqui é o PUBG chinês, tá? É lá a atualização 0.11.5. Então temos essa animação bestinha aí de dança, né? Temos algumas moedas, tal. Lembrando que é diferente. Então, nesse vídeo aqui que eu tô mostrando pra vocês, são possíveis, tá? Eu não tô garantindo pra vocês que é 100% que vai vir, mas aqui a gente pode ter uma noção. Esses aqui são os vídeos que estão sendo mais compartilhados lá na Ásia, tá? E possivelmente vai vir para o global. Então, olha só a skinzinha de calça. Temos aí mais BPs. E olha só essa skin laranja da M4. Eu tenho a skin laranja da AMP, né? Mas aí vai vir da M4. Temos uma outra dancinha também. Eu não gosto muito dessas dancinhas, porque eu nem uso, para falar a verdade para vocês. E a gente pode ver que tá bem fraquinho esse Royale Pass. Provavelmente vai ter algumas coisas daí, tá, galera? Eu não sei se vai ter tudo que ele tá mostrando aí, tudo que tá sendo mostrado nesse vídeo, mas provavelmente vai ter sim. Então, olha só, uma skin de bota. Lembrando que lá os são diferentes, vai até 70, se eu não me engano. E aqui temos uma outra dança, né? Um outro emoticon, né? Que eles falam. Então, é mais ou menos por aí. Olha lá, vai acabando. Blá, blá, blá. Tá bem fraquinha, tá? Mas calma, isso aqui não é o global. Pode ser que venha. É, aqui a gente tem mais uma skin ali, um quadrinho, né? Quando você chega da Season 6, né? Algumas skins ali de roupa, máscara, uma calça. Nem vou dar muita ênfase, porque isso aqui é possível. Uma coisa que praticamente está garantida é o Tug Tug, né? Tug Tug, sei lá como é que eles falam, que é esse novo veículo aí que vai estar disponível apenas em San Roque, mano. Esse veículo aí só vai estar em San Roque, no mapa de San Roque. Até hoje eu não achei aquela motinha lá que os caras colocou. Mas vamos ver se agora com essa atualização a gente consegue achar pelo menos esse Tug Tug. Vocês podem ver que a mobilidade dele aí não é muito boa, né, cara? É bem zoado. Eu acho que não dá pra você dar uma fuga aí dos players, mas você acha que consegue fugir do gás, né? Fugir do campo eletromagnético. Mas, né, tá aí. Pra quem gosta, não sei se ele vai ser muito útil, né? Mas tá aí, ó, capotando mais que, olha, não vou nem falar. E aqui temos a G36, né, mano? A famosa G36. Ela vai estar aí no loot normal de Weekend. É isso aí, vai estar no loot normal de Weekend. E aqui temos a Scorpion, né? Que praticamente está garantida aí também, que ela vai ter em todos os mapas, tá? A Scorpion é em todos os mapas. Temos aqui a animação dela. E aqui temos algumas skins. Lembrando que isso aqui é o PUBG lá da China, tá? É o PUBG lá da China que já está atualizado, mano. Então, provavelmente, vai ter essas skins pro global também. Não é 100% de certeza, tá? Olha, tem até a skin de Papai Noel, né, mano? Mas meio nada a ver, porque o Natal já passou. Eu não sei quando eles comemoram o Natal lá, provavelmente. Nem sei se comemora, eu acho que não. Temos umas outras skins bem, sabe aquelas skins meio zoadinha, né, velho? Como sempre, PUBG metendo louco nas skins. Ó, tem uma skin de cabelo ali, parece o Naruto, mano. Skin de outro chapéu, outro cabelinho ali. Temos mais um boné. Ninguém gosta desses bonés aí, né, mano? Olha aquela ali de Papai Noel ali, muito louca, que tem um óculos. Aí tem umas skins de tênis e tal. Lembrando que isso daqui não é 100% de certeza. Eu tô passando mais esse vídeo pra vocês, porque são as skins que tá rolando e a galera tá falando que provavelmente vai chegar pro global. Mas calma que agora a gente vai analisar o vídeo do aniversário, porque sim, essas skins de agora que eu vou falar pra vocês são certeza.
Então, pessoal, vamos estar conferindo aqui, frame a frame, o vídeo de aniversário, porque ele mostra muitas skins. Não liga essa minha voz, ficou um pouco diferente, é que eu tô gravando com outro gravador, que eu acho que ele fica melhor pra gravar a tela. É o próprio gravador aí da placa de vídeo, beleza? Então, vamos dar um play aqui e conferir várias coisas novas aqui que tem nesse trailer. Então, de primeira aqui, a gente já vê que tá a festança ali do aniversário, né? Temos uma skin de um carro novo, mas mais para frente eu vou estar mostrando pra vocês. E olha só que interessante, você viu essa mecânica que ela faz aqui, esse movimento? Ela dá tipo uma benção no zumbi, mano. Dá uma bica nele. Benção é um golpe de capoeira, tá? Eu sou cordão azul e branco de capoeira. Aí, olha só isso aqui, ó. Toma! Ela dá logo uma benção na boca dele, mano. Dá logo... Olha só isso, velho. Será que vai ter essa animação? Não sabemos. Tem mais outra animação aqui que ela faz um pouco mais pra frente. Olha isso, tá vendo? Ela pega e pula, mano. Ela pega e pula. Eu acho, eu creio que isso foi feito apenas para o trailer, tá, galera? Isso aqui foi feito apenas para o trailer. Eu não sei se vai ter essas movimentações. Tem algumas pessoas dizendo que vai chegar essas movimentações. Eu acho que não, tá? Lá na gringa, lá os caras tá tudo falando que vai chegar essa movimentação aí. Eu acho que não, acho que foi feito só pro trailer mesmo. Então, olha só aqui. Aqui a gente já vê uma skin nova e essa skin tá bem bacana. Tanto a skin da arma, quanto a skin da roupa, mano. A skin aqui eu achei bacana e a skin da arma também achei bem interessante, mano. A skin da mochila também é bem interessante, né? Se a gente for ver aqui, ó. Tá um pouquinho borrado? Tá, porque eu também, né, mano? Se... O vídeo mó pequenininho, 720p, eu aumentei pra 1080. Mas essa mochila aqui também eu achei bacana, eu achei bonita, mano. Temos aqui a trocação, ela tá com a granadinha, a skin da roupa tá bem bacana. Temos os fogos de artifício aí comemorando o primeiro ano de aniversário do PUBG. E olha só isso aqui que interessante, galera. Essa skin de carro. Muito louca, mano. Muito louca, velho. Não sei se parece um Mustang, acho que parece mais um Mustang, né? E olha só, que muito louco. E aqui tem o logo, né, do primeiro aniversário do PUBG Mobile, mano. Vamos dar mais um play aqui. Olha só, que muito louco, né, mano? Aquela arregaçando, passando por todos os mapas. E aqui ela chega na festa de aniversário. Olha essa skin do paraquedas também. Provavelmente vamos ter skins de paraquedas, mano. E essa aqui é uma delas. Eu creio que todas essas skins que eu estou mostrando aqui nesse vídeo vão chegar, diferente das outras aí que eu mostrei anteriormente. Olha só essa skin aqui de paraquedas, mano. Ela tem o símbolo, né, de primeiro aniversário do PUBG. E ela também tem aqui como se fosse um bolo, né? Paraquedas aqui, é como se ele fosse um bolo. E aqui podemos ver a skin novamente da mochila aqui, um pouco melhor, porque lá tava escuro, né? A gente consegue ver aqui os outros detalhes de trás. E também temos a panela, né, mano? Também temos a panela, a skin da arma, a skin da mochila. Olha só que bacana. Trocação aqui. Olha a panelinha ali, vocês estão vendo a panelinha? Essa roupa eu achei bacana, tá? É difícil eu achar uma skin bacana no PUBG. É difícil. Essa eu achei bem interessante, bem bacana. E olha só essa panela aqui, ó. Essa panela também tem skin. Olha essa skin nova aqui. Não sei se é nova essa skin desse cara. Eu acho que é nova sim, mano. Não lembro de ter visto essa skin aqui dele também. Vamos tentar voltar um pouquinho atrás. A skin dela é bem bacana, né, velho? E a skin desse cara aí, ó. Olha só a panelinha aí, galera. A panelinha aí, ó. Dando logo uma panelada na cara do maluco. Então vamos ter sim essa skin de panela, mano. Vamos ter essa skin de panela sim. Muito foda, mano. Essa skin dessa panela eu também gostei. E olha só esse capacete. Não sei se já tem esse capacete. Eu não fico olhando muito a loja, tá, galera, de skin. Porque não me interessa muito, né, as skins. São poucas skins que me interessam. Mas aqui, ó. Eu acho que vai, é nova sim, porque eles deu uma ênfase no vídeo pra esse capacete. Então eu creio que é nova sim, olha só. Muito louco, esse capacete eu gostei. E aqui a gente pode ver nitidamente, mano, a skin completa. E olha só essa animação aqui, galera. Olha essa animação. Será que agora pra pular carro vai ter essa animação? Algumas pessoas estão dizendo que vai ter essa animação. Eu acho que foi feito
só para o trailer, tá? Eu não sei se vai chegar. E aqui temos as skins completas, né? Há tanta skin de roupa, que eu achei bem bacana, né? O meu personagem é feminino, no meu personagem ficaria bem legal. Essa mochila eu gostei, gostei da skin da arma e também gostei da skin da panela. Achei bem interessante. E olha só essa animação, mano. Será que vai ter essa animação de pular o carro, mano? Olha só a skin do carro aí por cima também, muito bonita. A explosão ali da granada que a gente já sabe que tem, né? Já tá acontecendo a explosão da granada que fica bem colorido. Olha só. E aí, noite, né? Aniversário do PUBG e é isso aí. Então, galera, era isso que eu tinha pra mostrar pra vocês. Não esquece de se inscrever no canal, deixar o seu like, deixar um comentário, é muito importante. Compartilhe o vídeo se você puder, claro, vai ajudar muito no engajamento do canal. Ativa o sininho, porque o YouTube tá metendo louco. Me segue lá no Instagram, Ash Games, e aqui no YouTube, vídeos novos e lives todos os dias. Eu vou ficando por aqui, valeu, fui!